Quinta testemunha, via do requerimento da defesa de Jair. Senhora Fernanda Abdul Figueiredo. Dona Fernanda, não sei se eu estaria enganada, mas a senhora é mãe de um dos filhos do senhor Jair, é isso? Mais velho. Do mais velho. A senhora foi casada com ele? Não, cheguei a ser casada. Foi sua companheira. Viveu quantos anos com ele? Na verdade, não cheguei a viver com ele. Não. E há quantos anos estão separados? Na verdade, doutora, o que aconteceu? Eu me engravidei muito jovem, nós continuamos juntos, não moramos juntos e como temos seguido nas nossas vidas. E como é que é a relação com vocês hoje? Muito boa, sempre foi. Passam festas juntos, sim. Continuaram juntos? Sim. A senhora então é uma amiga íntima dele? Tenho muita amizade com ele. Ok. Também não presta compromisso legal, sem dúvida, como for mãe de razão de ser mãe de um filho de Jairo e amiga íntima há muitos anos. Defesa de Jairo. Como foi que chegou o seu conhecimento dos fatos que estão sendo apurados nesse processo? Quem foi que deu a informação? Quem foi que deu a notícia? Meu filho. Fernando. A senhora esteve com a polícia nesse período, nesse momento da informação, nessa sua deficiência, de fato, até o sepultamento do Rio. A senhora teve contato com a polícia? Não conheço o nome. Não a conhece? Não. Pela primeira vez. A senhora tem conhecimento de algum ato violento, alguma agressão que já tenha praticado contra alguma ex-namorada, alguma amante? Já tem conhecimento disso? Jamais. Como é o comportamento de Jairo com o Luiz Fernando? Como é a relação de Luiz Fernando com a Jairo? Relação de amor. Relação de amizade, de companheirismo. O Jairinho, para o meu filho, é um exemplo. A senhora costuma ir para a operativa? Júnior, Jairinho chorando ali. Já fui algumas vezes. Você já conheceu a Ana Carolina? A mãe dos filhos? Sim. Como é que é a relação do Jair com a Ana Carolina? Ela era muito ciumenta? Como é que era isso? Tinha ciúme. Tinha ciúme. Diz pra gente, assim, brevemente, quer dizer, você pode relatar de forma minuciosa, não? Como é que foi, o que Jairo passou para a senhora sobre os fatos que estão sendo apurados aqui? Como ele fez algum comentário para a senhora sobre isso? Fez. Qual o comentário que ele fez? Na verdade, isso aconteceu no dia 8, na segunda, e no domingo eu falei com ele, após, né? E ele me disse que ele estava dormindo. Quando ele chegou no quarto, ele se deparou, né, com o menino já, com a mãe e com as extremidades frias e com um problema respiratório. E que, no mesmo momento, ele socorreu a criança. Eles foram para o hospital e com a mãe e o menino, bem próximo. Não perdeu tempo e foi ao hospital. Alguma pergunta? Alguma pergunta? Sim. Boa tarde, senhora. Boa tarde. O que a senhora teria a dizer da. Sei que a senhora já respondeu parcialmente no seu doutor Braz, mas o que a senhora teria a dizer do trato do Jairinho com crianças, principalmente com seus filhos quando era pequeno, com outras crianças da família, e até mesmo com crianças de ex-namoradas que ele teve ao longo da vida? Então, na verdade, o Jairinho é uma das pessoas mais gentis que eu já conheci. E sempre muito carinhoso, muito atencioso com o meu filho, com os amigos do meu filho. Todos os aniversários ele fazia questão de estar presente. Quando a gente não fazia uma festa, mesmo no dia do aniversário, ele fazia questão de levar os amigos do Luiz para os restaurantes, para onde quer que nós fôssemos, né? E assim, os meus vizinhos também.
Eu tenho vizinhos que eram pequenos, na época que eu comecei a namorá-la, e as crianças sempre foram muito ligadas a ele. Ele sempre teve um atrativo, um carinho especial. Certo. Na qualidade de pai, em algum momento ele repreendeu o seu filho de forma agressiva, de uma maneira que fosse... pusesse em risco a integridade física do seu filho? Não, alguma coisa. Nunca. O Jair nunca nem deu um grito com o filho. Como? Sempre muito amoroso, muito. Como que a senhora recebe essa notícia de que ele é investigado por torturar crianças? Eu acho um absurdo. Porque de um dia para o outro construíram uma pessoa que não existe. Não existe. O Jair é uma pessoa do bem, de coração grande, que sempre ajudou as pessoas. Eu conheço ele há 34 anos. Eu convivo com ele, assim, esses anos todos. Então, conheço ele muito bem. Então, isso para mim não existe. E a senhora já o visitou nesse período em que ele esteve preso? Visito. Fala para a senhora. Oi? Desculpa. O que ele falou para a senhora nesse período de visita que ele esteve preso? Que ele não sabe o que ele está fazendo ali. Que ele me pergunta mil vezes. O que eu estou fazendo aqui? Você tem um lugar para mim? Eu sou inocente. E a gente não entende, não consegue entender. Que ele não é compatível, ele é um sofrimento. Tem mais perguntas? Defesa de Monique. Olá, tudo bem? Boa tarde. Bem, boa tarde. Deixa eu fazer uma pergunta, senhora. A senhora falou que conversa com o senhor Jair a respeito desses fatos lá na unidade que ele está preso. Sim. A senhora sabe que ele informa que, apesar de ele ser inocente, ele informa também que a Monique é inocente? Na verdade, ele sempre diz para mim que eu estava dormindo. E a gente conversa muito sobre o Michel. O inquérito em si, as falhas do inquérito. Sobre os fatos em si, que é certo, dia 8, ele não fala nada a respeito disso. Só fala você. E tem que sair tudo de novo, mas ninguém não. Tem que gerar de novo. Alguém mais comentou com a senhora sobre esse fato? Pode, ele vai gerar de novo. Vai gerar de novo. O fato, como ele se deu, não, a narrativa, mostra no processo. Não, eu venho acompanhando. Mas todas as informações que a senhora obteve, sobretudo a respeito do dia 7 da morte do pequeno ali e dos dias que atribuem às torturas, foram informações prestadas pelo senhor Jair. Na verdade, o que aconteceu? Eu vim acompanhando o inquérito, o que vem acontecendo, o que eu converso com ele lá são as falhas do inquérito. E a senhora conhecia a dona Monique? Não. Então, e a senhora, ele já chegou a falar qual era o trato dela com relação ao Henri? Ou não só ele, outras pessoas da família, se ela era uma boa mãe, se ela era uma mãe atenciosa? Alguém em algum momento fez algum comentário a respeito da conduta dela? Não falei da Monique. A senhora já teve algum tipo de contato com outros familiares da Monique, seja com a dona Rosângela, a mãe dela, em algum lugar? E aí a Monique pergunta especificamente com relação a uma igreja, a senhora encontrou a mãe dela? Encontrei. Encontrou? Foi coincidência? Foi. E a senhora chegou a informar para a mãe dela que ela era inocente, que sobre a ótica da senhora, a Monique era inocente? Eu falei com ela, porque eu me solidarizei com a dona Rosângela pelo fato. E eu disse que, na minha opinião, isso era um erro. E que a Monique era inocente, você falou com ela. Que eu falei que eu não via isso como. Não tinha como ter acontecido o que o inquérito diz. Eu falei para ela. O inquérito diz que a Monique teve uma conduta omissiva que gerou a morte da criatura. A senhora falou que isso era um erro. Não, não é. Eu falei para a mãe dela que é o seguinte:
que eu achava que tudo era muito injusto. Sim, que os dois eram inocentes, foi isso que eu sou. Exato. Ah, tudo bem, é isso. Sem mais, obrigado. Parou, tá? Enquanto não, é uma fase preliminar. Ah, ministério. Tá? É, outra coisa, o Zerinho acabou de chorar o suplente. Ex-namorada. Senhora, boa tarde. A senhora é mãe do filho mais velho do Jair. Isso. Qual a idade dessa criança? 24. Há quanto tempo vocês pararam de se relacionar? Não sei precisar o tempo, mas já teve. Desde que terminou, seu filho era nascido, nunca mais voltou comigo. Não, não. Meu filho nasceu, a gente continuou junto. Sim. Depois, a gente terminou e criamos laços de amizade. A senhora vai visitá-lo? Sim. É, a senhora tem conhecimento que a mãe dos outros dois filhos dele também o visita? Sim. Ela colocou na carteira que seria companheira dela, segundo narrou aqui em audiência, mesmo não sendo. Qual é o título que a senhora tem como visitante? Amiga. Sabe se algum outro relacionamento dele gerou laços de amizade tão fortes? Não sei dizer. Não. É, a senhora disse que falou com a Monique que não acreditava na conclusão desse inquérito. Chegou a folhear esse inquérito? Sim. A senhora é advogada? Não. Leu quem te passou? Eu li porque, por relação a ele, eu tenho amizade à família. Tá. E a gente vem acompanhando o caso desde então. É. Leu o depoimento da babá? Mais ou menos, eu assisti com um pouco de graça. Não aqui, não. Na delegacia. Documento dela da delegacia. Quando ela diz que o Jairo batia nessa criança, que ela alertou o Monique. Nessa parte, a senhora acreditou? Que o Jairo batia na criança? Isso. Jamais. Mas está no inquérito. Mas eu não acredito. Por que motivo? Porque eu conheço ele. Eu sei a índole, o caráter. Eu convivo com ele há muitos anos. Eu conheci ele e a gente era criança. Tá, ok, obrigado. Assistência. Boa tarde, Fernanda. É, você estava ali fora na sala de testemunha, aguardando para ser chamada. Exato. É, no momento que você estava ali fora aguardando, você estava assistindo a audiência através de algum meio de comunicação? Eu estava no telefone. Tá. Você estava assistindo, então, você assistiu, a minha pergunta é, você assistiu a transmissão da audiência desde a hora que ela se iniciou? Você assistiu todos os depoimentos? Não. Não, o que que você assistiu? A gente assistiu um pouco, porque foi liberado para o almoço. Aham, e aí vocês ficaram assistindo a partir de que momento? Ai, não sei o que são. Você sabe dizer quem estava com você assistindo a audiência? Eu estava lá. Isso, assistindo junto com você. Estávamos ali assistindo. Tá, sem mais. Obrigada. Não tenho mais pergunta. Obrigado, Sérgio. Pode encerrar.